Ô, Carlos. Carlos, peraí, peraí. Deixa eu ver aqui o negócio. Peraí. Tá vendo alguma coisa diferente, não? Não, tá certo, né? Tu não disse que fazia assim ou alguma coisa assim? Mas tem alguma coisa errada aí, não? Olha direitinho. Ele não vê, não, gente. Ó, eu mandei ele fazer aqui, ó. Mas ele não percebe, não. Tá vendo? Tá vendo? Tem que aprender, meu irmão. Porque senão o cara vai ficar como servente pra sempre. Uhum. Mas você quer aprender de jeito, é? Deixa eu ver. Ele não tá percebendo nada aqui, ó. Eu tenho certeza. Que foi, Zé? Olha pra cá. Não tá percebendo nada, não. Parei, Zé. Hum? Tem que aprender na hora do almoço. Você não disse que era. Acho que essa parede tá certa assim. Ó. Ó o alinhamento dela. Só hã? E só pingar. Tá olhando direitinho? Olha com os olhos. Olha com os olhos direitinho. Apruma ela direitinho pra ver se ela tá certa. Hã? Bate um pouquinho, onde é que ela tá torta? Aí? Não bate de lado da parede, não, que a parede tá solta. Se bater de lado, ela vai derrubar a parede.